E aí, Devoto, ótima noite de sábado pra você. Seja bem-vindo ao Canal Vinegro. Eu sou André Repsol, estamos com mais um vídeo Bastidores do Galo. Mas antes, você que é novo por aqui, se inscreva, afinal de contas é um canal de conteúdo do Galo. Se inscreva aqui e vou pedir também aquela moralzinha do like, isso mesmo. Deixe o seu like aqui no canal e siga o canal do Galo USA, do meu amigo Éder, onde ele conta pra você aí como é a vida nos Estados Unidos. Está aqui na descrição do vídeo. Em breve vou sortear camisa oficial do Galo aqui no canal. E também siga o Instagram do Boris do Galo USA, onde ele vende as camisas oficiais. Ele tem um trabalho muito legal no Consulado do Galo. E me siga aí nas redes sociais que estão aparecendo para você aí no YouTube. Aí, ó, tem o Facebook do Canal Vinegro, tá aí para você na tela. Tem também o Instagram também que está na tela para você. E você pode me seguir também no Twitter, isso mesmo, @RepsoldeAndré. E vamos lá, sem mais delongas, bora para o vídeo. Galera, tá a capa para vocês aí. 10 contratações mais caras do Brasil, o Atlético fez, tá? Das 30. Acabando, Arena MRV, chorei! É o vídeo do Beto Guerra, vocês vão passar mal de rir. Valorização cadeiras e como está a obra. Vamos falar sobre tudo isso aí para vocês agora. Vamos começar falando da Arena MRV. Galera, a Arena MRV está com andamento... está em andamento, muito interessante, e acaba de chegar os pilares. Pela matéria que eu li do Super Esporte, são de 500 a 600 pilares que vão encaixar já no pré-moldado e vão sim. Ainda não é a superestrutura, mas só de ter os encaixes, aí, meu amigo, todo mundo já vai começar a observar e a coisa vai andar para frente mesmo. Sensacional a coisa. E você, gostou ou não gostou? Comenta aqui embaixo. Outro detalhe importantíssimo que tem que contar para vocês é que já o Atlético já praticamente esgotou os camarotes, tá? O Atlético já vendeu, faltam apenas 3 e cadeira já falta um pouco, um terço parece. E tudo indica que o seguinte, que vai acabar muito rápido, isso mesmo que você escutou, vai acabar muito rápido. É importante que você que tem interesse em comprar, corra para comprar porque vai acabar tudo. Corra logo, compre tudo, pois você vai ficar sem, meu amigo. É isso mesmo. E o presidente Sérgio Sete Câmara ainda falou da valorização que tudo isso vai ter. O que, que ele disse? Que vai haver uma mega valorização, visto que quando começar a se levantar as estruturas, as pessoas vão empolgar, com, né, pô, tá ficando pronto mesmo, é realidade mesmo, e vão lá comprar. Você acha o que sobre isso? Comenta aqui embaixo, muita novidade da Arena, né? Cara, o Super Esportes fez uma matéria através do Lucas Bretas, e quando a gente fala assim, o título da matéria. Atlético tem 10 das 30 contratações mais caras do futebol brasileiro em 2020. Mais de 640 milhões foram gastos com 30 nomes. E aí ele vem aqui, uma matéria bem interessante, tá? Recomendo que vocês leiam no Super Esportes. Ele fala assim, ó, apresenta a galeria, né, dos jogadores. O 30º, né, seria o Breno Lopes, né, do Juventude para o Palmeiras, comprado por 7 milhões e meio. Tem o César Pinates, né, que foi contratado por 8 milhões e 290 mil, que veio da Universidade do Chile para o Grêmio, né? Aí vem o Benjamin Kusevich, que foi da Universidade do Chile para o Palmeiras por 8 milhões e meio. Tem o Diego Churin, que veio do Cerro Porteño para o Grêmio por 8 milhões e meio. Tem aí, do Galo, Jefferson Savarino, que veio do Real Salt Lakers para o Atlético por 8 milhões e 600 mil. Tem o Diogo Barbosa, do Palmeiras para o Grêmio, por 10 milhões, lateral esquerdo. Tem o Eduardo Sacha, que veio do Santos para o Galo, por 10 milhões, né? Vamos continuar. Tem aí, 23º, Felipe Aguilar, do Santos para o Atlético Paranaense, por 10 milhões. Depois tem o Vitor Cantilho, do Júnior Barranquilla, para o Corinthians, por 12,2 milhões. Tem 21º, Keno, do Galo, do Pirâmides do Egito, para o Atlético, por 12,3 milhões. Aí tem Alan Steven Franco, do Galo, do Independente Del Valle, para o Atlético, por 12,8 milhões. Aí vem Tony Anderson, do Grêmio, para o Red Bull Bragantino, por 13,5 milhões. Tem o Alanzinho, que veio do Liverpool para o Atlético, por 13 milhões e 550 mil. Tem o César Aidar, do Júnior Barranquillas, para o Red Bull Bragantino, por 13 milhões e 700 mil. 16º, Alejandro, do Atlético para o Red Bull Bragantino, 14 milhões. Tem o Matias Vinha, do Nacional do Uruguai para o Palmeiras, 16 milhões e meio. Tem o Natan, que o Galo comprou do Chelsea, né? Para o Atlético, por 17,9 milhões. Eu estou achando que essa daqui dá um erro, porque quando o Atlético comprou, eu estava mais barato, mas tem minhas dúvidas, vamos continuar. Tem o Júnior Alonso, que veio do Lille da França para o Galo por 18 milhões.
Tem o Marrone, que veio do Vasco para o Galo por 21 milhões. Tem o Thiago Volpe, do Querétaro, do México, para o São Paulo por 21 milhões. Tem o Luan, do Grêmio para o Corinthians, por 22 milhões e 700 mil, né, que foi a compra. Continuando, aí top 10, né, o Luan. Top 9, Cleiton para o Red Bull Bragantino, 23 milhões. O oitavo, Guilherme Arana, Sevilha para o Atlético, 23 milhões. Arthur, do Palmeiras, para o Red Bull Bragantino, 25 milhões. Rony, sexto, Atlético Paranaense para o Palmeiras, 28,4 milhões. Léo Pereira, do Atlético Paranaense para o Flamengo, 32 milhões. Matias Aracho, do Racing para o Galo, 33,2 milhões. 33 milhões e 200 mil. Ao top 3, Michael, do Goiás para o Flamengo, 34 milhões. Gabigol, Internacional para o Flamengo, 78,6 milhões. E por fim, Pedro Fiorentino, última contratação, 87 milhões. Realmente, o Galo tem 10 nomes na lista, é muita coisa, né? Ocupa aí de 30 a 1 terço das contratações mais caras do Brasil, né? Muitos deram resultado, outros ainda não. Mas e você, dessa lista que eu passei dos 10 do Atlético, o que você acha? Comenta aqui embaixo. Um grande abraço, fique com Deus, valeu, tchau e ó, eu fui!